Oi, meu filho. Segue a gente não, ó. Pra aí, ó. Quem tá lhe esperando aí, ó. Qual o nome dessa água, Diego? É pra tirar o crachá, ele disse, ó. Tira o crachá. E aí, carro, a parcial da Raca, conta a história aí da carreira. Roda a rochada, vamos. Ando o arame, vai voltando. Vai ver seus homens. Olha, o vaqueiro Arnon aí, ó. Diga. Ui.